O Centro Nacional de Monitoramento e Alerta de Desastres Naturais lançou uma ferramenta virtual que vai permitir prever inundações no país com 15 dias de antecedência. O equipamento é fruto de um acordo entre o governo federal e a iniciativa privada do Brasil e do exterior. Com o uso de satélites, radares e observadores locais, a ferramenta HydroView poderá prever inundações em todas as bacias hidrográficas do país, com até 15 dias de antecedência. Os cálculos feitos pelo programa vão levar em conta a vazão e o aumento do nível dos rios. Os dados gerados serão compartilhados com o Centro Nacional de Monitoramento e Alertas de Desastres Naturais, Semadem, que enviará as informações. Para a defesa civil. Entre 1o de janeiro de 2018 e 8 de novembro de 2022, foram emitidos 6.832 alertas de inundações, alagamentos ou enxurradas em 1.038 municípios brasileiros. Com a ferramenta HydroView poderão ser tomadas medidas para diminuir os impactos de inundações, como a remoção de pessoas de áreas de risco. A ferramenta também pode apoiar políticas públicas em áreas como habitação, comunicação, abastecimento de água e energia elétrica. O governo vai poder né, se preparar melhor para fazer um plano de contingência né, e preparar melhor para esse tipo de evento e a população ser menos é atingido, ou seja, sofrer menos com esse tipo de eventos, que vamos dizer, o evento a gente não pode evitar, né? A inundação a gente não tem como controlar, né? Mas tem como evitar que pessoas percam, perdão, percam seus bens materiais, elas sejam retiradas das suas casas a tempo, né? Para não evitar esse tipo de perdas, né?